say your love. I'm calling you up to getting down, down, down. The way that we touch is never enough. I'm turning you up to getting down, down. Show me a piece of your heart, a piece of your love. I'm calling you up to getting down, down, down. The way that we touch is never enough. I'm turning you up to getting down, down, down. What, sorry, just quickly, what if it's da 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 down, down, down. Autorizada a cobrança, vem o céu aí na cobrança do escanteio, toque de cabeça, a bola vai sobrando! Gol! Do Calcaia! Lincoln, camisa 5, na cobrança de escanteio aqui do céu, você tá vendo novamente, a bola foi tocada de cabeça. Ali pelo Ciro, a bola ficou peperecando e o camisa 5 Lincoln não deu ali para o goleiro. Vai sair mais gols continuar nesse ritmo. Aí o Maracanã vem tentando aqui com o Manuelzinho, tomou-lhe a frente dele aqui o Lincoln. E vem pro ataque aqui. E vai para a cobrança agora aqui o Ciel. Já autorizada a cobrança, o toque de cabeça! Gol! Do Calcaia! Lincoln, camisa 5 de... Ele sim! Aí o Ciel na cobrança. Amarelo tem que ter muita calma nessa hora aí, o Lincoln. Pra não fazer bobagem, vem chegando o Calcaia. Lincoln, Ciel! Gol! O Ciel na cobrança do escanteio. Aí o Ciel, um toque de cabeça! Lincoln, camisa 5, de novo ele de cabeça, você tá vendo aí na cobrança do escanteio. O Ciel na cobrança, Lincoln de cabeça, a bola tocou no travessão e entrou pro gol. Marcação foi firme ali do Valclício, Bachola contra o Lincoln. O Lincoln tomou a frente. Toca a bola pro... Da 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 down down down. Vai pro levantamento, cruzamento, toque pro gol! Gol! Da Raposa pra empatar o jogo! Lincoln subiu livre, sem marcação ali o Lincoln, camisa 5 do time do Calcaia, empata o jogo, pra vibrar junto com ele o torcedor de Calcaia, empata o jogo aqui no Presidente Vargas, 1 pro time do Perdão da Vila, 1 pro time do Calcaia, meu caro Renato. O Crato se fecha. O domínio aqui pela ponta direita, Lincoln no cruzamento.
batendo! Gol! Aqui comigo, Lincoln, no cruzamento. O desvio, o corte feito, chegou! Traz aqui com o Paulo Cardoso. Mas esse Gustavo entrou... Entrou ligado no 220. Tá chamando o jogo. What? Sorry, just quickly. What if it's da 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 down down down. Down, down.